A porta está o mestre de saltos. A porta do mestre de saltos olhando para baixo. E aí estão os paraquedistas sendo lançados. Paraquedistas do batalhão. Do batalhão de infantaria especial da Baseira de Brasília. Eles que saltaram ontem na Baseira de Brasília, lançados pelas asas da Força Aérea Brasileira, pelas asas do Esquadrão Guarau, 6º Esquadrão de Transporte. De transporte da Baseira de Brasília, 6º ETA, 6º Esquadrão de Transporte Aéreo. Eles ficam sede na base aérea de Brasília. E também temos junto ali paraquedistas do Comando de Operações Especiais do Exército Brasileiro. Eles ficam essa sede lá em Goiânia. E nós falando então aqui sobre a chegada dos quadros de demonstração aérea. Então, o Bandeira deve fazer mais uma passagem.